e Evelyn, Sandra e Roberto, Fernanda e Highlander, Mayara e Rafael, Laura e Gabriel. Então, pessoal, eles trouxeram para vocês a dança, o forró, tá? O ensaio ficou na coordenação do aluno Sávio e eles ensaiavam no próprio quintal de casa, cada dia no quintal de uma casa, para levantar a poeira do chão mesmo, tá? E hoje eles vão fazer isso aqui à noite. Esse é o pessoal do segundo ano A, o ritmo forró. Solta o arrastapé aí. E agora a gente vai dar um pulinho lá no Nordeste. É um, é dois, é três. Pra comprar a dança, o poeta chega pra cá, é mistura do meu.
dançarina.